Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou Michaele, seja muito bem-vindo ao meu canal se você ainda não me conhece. Bom, no vídeo de hoje eu trouxe mais um Look Music, que é em collab com a Cibs do Fases da Bruxa, que é um projeto, uma collab, que tem a proposta de fazer looks inspirados em bandas, né? Por isso que é Look Music, inspirado nas músicas em bandas góticas. De hoje nós resolvemos fazer um look inspirado na banda The Birthday Massacre, que foi uma banda indicada por vocês, inclusive, lá no Instagram da Cibs. Então, por isso que é tão importante que vocês continuem dando indicações de bandas que vocês gostariam que nós fizéssemos looks inspirados. Como eu sempre faço, como de costume, né? Explanar um pouco sobre a estética da banda. Vamos lá. Bom, a banda, ela tem apenas uma integrante mulher e foi principalmente na estética dela que eu me inspirei para montar os looks. Eu sinto da banda um pouco do gótico vampírico, do gótico fetichista. Os rapazes, por exemplo, eles têm uma estética muito parecida com a do Paul do Blue Angel, e eu acho muito legal, inclusive. Uma pegada mais para adolescente, até uma estética também. O que eu não tô dizendo que seja ruim, tá? É que eu acho que é uma estética mais jovial, é uma estética mais. Enfim, vocês estão me entendendo, não sei se vocês estão me entendendo, mas é essa a interpretação que eu tenho da banda. Não é uma banda que tem muitos elementos estéticos no visu da galera, assim, de um modo geral, não tem. Principalmente a moça, né, a vocalista, não é uma maquiagem extremamente elaborada, digamos assim. É basicamente um batom vermelho e uma sombra preta, ou às vezes só o batom vermelho. E não tem muitos acessórios, muita composição, que é uma coisa. Isso foi uma coisa fácil para mim, porque eu também não sou do time de muitos acessórios. Então, como vocês podem perceber mesmo nos meus looks, eu não uso muitos acessórios, eu não tenho muitos acessórios, inclusive. É muito mais vestido, muito mais saia, pouca calça, poucos elementos como esse, sabe? Clássicas de um gótico que tá iniciando, que são vestidos com corset, são vestidos com babado, que lembra um pouco aí a era vitoriana, mas ao mesmo tempo um gótico mais fetichista. Enfim, eu acho que passeia muito aí por esses estilos. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Comentem pra mim aqui qual desses looks que eu fiz aqui que foi o favorito de vocês. Esse daqui, que é o que vocês viram, né? Que é o vestido tubinho preto, eu uso assim a vida inteira. Uso muito, gosto bastante. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar seu like e comentar que bandas que vocês gostariam que a gente fizesse. Beijo! Ah, e não esquece de ir lá no canal da Cibs, que ela deixou mais três looks inspirados nessa banda também. Vai lá. O link eu vou estar deixando aqui no final para vocês verem.